E aí, turma? Todo mundo querendo saber o que vai ser hoje, né? Pois bem, eu comecei com uma ideia e terminei com outra. Vamos continuar assim, com jeans. Vamos continuar fazendo fundo com jeans. Mas a minha ideia, que começou assim sem nenhuma pretensão, acabou com um monumento. Vocês querem saber o que é, né? Pois bem, quer aprender? Quer ver o meu novo tapete? É um au-au, é um cachorrinho. Quer ver? Então, vem. Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudia Velar se apresentando para mais um Passo a Passo. Bem, turma, aqui tem de novo uma perna de calça. Acertei, abri os dois lados da calça, tá? Acertei direitinho, depois eu fiz uma emenda. Como no dos gatinhos, eu também não vou fazer nenhum patch aqui, tá? Nem patch apliquê, nem patch work, para unir o jeans. Só uma pequena emenda para ficar bem fácil para vocês, tá bom? Agora que eu fiz isso aqui, o que eu vou fazer? Eu vou quiltar isso aqui, mas para eu quiltar, eu preciso colocar a manta. Sempre corte a manta maior do que o seu tecido, tá? Ó. Aqui, ó. Ficou quase certinho aqui, ó. Tá vendo? Tinha que ter cortado um pouquinho mais pra lá. Mas vamos trabalhar assim mesmo. Manta R1. Porque ela só tem cola de um lado, gente. Aqui ela é fofinha, parece um algodão. E aqui ela é áspera. Então você vai botar avesso no tecido com a manta. O lado poroso pra cima. Vou pegar o ferro. E vou colocar em cima o ferro quente. Esse ferro tá frio, tá, gente? Tô fazendo apenas uma simulação. Você vai colocar a conta de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E anda. Conta até 10 e anda, tá? Você vai andando e ela vai, ó. Mesmo com um pouquinho que ela tá aqui, ó, de calor, já segurou um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? Então, eu vou fazer isso nela toda. Vou fixar. Bem, turma, como vocês podem ver, ficou tudo quadriculadinho, tá vendo? O que que eu fiz? Puxei uma diagonal aqui, canetinha que apaga, tá? Com ferro quente. Pode ser essa aqui ou tem uma outra aí. Já tem algumas outras no mercado, tá? Só vocês procurarem aí que... Olha, caneta que apaga com ferro. Como aqui, ó, não dá, então eu sempre coloco uma outra régua para acertar aqui a diagonal, tá? Então, passei a linha aqui. Essa régua, ela tem 15 centímetros de largura por 60. Então, o que que eu faço? Vou fazer linhas de 3 em 3 centímetros. Se eu vou fazer de 3 e essa régua é de 15 de largura, 15 é múltiplo de 3. Então, quando eu puxar essa linha aqui, automaticamente eu puxo essa linha aqui, tá? Aí, ando 3, puxo aqui... E puxo aqui. Fiz todo esse lado, inverto e vou fazer todo esse lado. Gente, nada impede vocês de fazerem reto assim. Ou reto assim, tanto faz, tá? Eu gosto de fazer na diagonal, porque quando a gente vai terminar aqui no reto aqui, fica difícil de fazer essa costura aqui na beira, tá? Então, eu prefiro fazer a diagonal, que o tecido fica mais certo, porque eu costuro as duas diagonais e depois eu vou fazendo. Tá? Gente, isso aqui também é chamado de matela C. Antigamente era chamado de matela C. Hoje é chamado de quilt reto. Mas é a mesma coisa. Quilt reto e matela C. Tá? Que já me perguntaram aí. Então, tô esclarecendo aqui. Pode fazer isso aqui? Pode. Tá? Agora, se vocês querem um produto bonito, um produto bom, não adianta vocês quererem colocar aqui, ó. Tá? Tem muita gente também que tá usando feltro. Tenha cuidado com o feltro, use o feltro branco, porque feltro sai tinta, tá? Ele não foi feito para tomar banho, então cuidado com o feltro. E o feltro também não dá a estrutura que dá a manta. Mas quando você não tem cão, pode caçar com gato, tá bom? Então vamos lá, o que que eu fiz aqui? Agora então eu vou fazer um quilt reto aqui. Quem quiser meus moldes, gente, acessa aí embaixo, que tem meu telefone, tem meu WhatsApp para entrar em contato comigo e pedir meus moldes. Hoje vai ser um molde novo,
Eu fiz um gatinho, no início da semana. Agora eu vou fazer um uau-uau com osso. Dá-lhe uau-uau, tá? Então vou fazer esse quilt aqui primeiro para segurar esse tecido nessa manta. E já volto para vocês. Já fiz, né, uma tela C, ó, ou quilt reto em todo ele. Agora eu vou fazer, ó, um cachorrinho Papai Noel. Um ossinho, que é o presente dele que tá embrulhado. Gostaram? Então, vou fazer. Já cortei todas as peças, ó. Quem quiser o molde, dá uma entradinha aqui embaixo, que vai ter o meu telefone para vocês entrarem em contato comigo para adquirir esse molde aqui, tá? Vamos ver como é que isso vai ficar? Eu coloquei atrás de todos, gente, papel termocolante, tá? Ele tem um lado poroso e um lado liso. Esse lado liso aqui é o que você vai tirar depois de colocar o ferro, né? Pra fixar ele. Como é que você fixa isso, gente? Ó, você vai pegar, tirar uma pontinha. Cuidado para não cortar o papel embaixo. E vai puxar, ó. Aqui, ó. Cortei o papel embaixo, tá vendo? Não era para cortar o papel embaixo, para cortar o papel só na parte de cima. Aqui, ó. Pronto. Ó. Aí você vai tirar. Por que que eu tô fazendo papel termocolante? Gente, são várias etapas que tem aqui, estão vendo? Então, essas etapas eu vou ter que fazer uma a uma. Se eu for botar cola, depois colou, ficou. Se der alguma coisa errada, eu não posso tirar. Primeiro eu vou centralizar, gente, a carinha. Por quê? Porque o osso, ele vem aqui em cima assim, ó. Vendo? Vamos separar essas partes todas aqui. Vamos colocar aqui, ó, a face do Papai Noel. Marquei o meio do círculo, tá? O meio aqui, ó, é esse aqui, ó. Então eu vou ter que calcular aqui, porque eu não fiz. Primeiro eu fiz essa parte aqui, então eu não calculei um cachorro tão grande. Então eu vou ter que fazer aqui assim, ó. Deixando o espaço aqui, deixando o espaço aqui. E ao mesmo tempo, o osso aqui, ó. Vamos fazer aqui a marcação, ó, o um cortezinho para poder puxar. Gente, isso aqui eu nunca fiz, não. Tô fazendo junto com vocês, tá? Sei como é que vai ficar isso, não. Eu ia fazer um cachorrinho comum, mas resolvi fazer um cachorrinho Papai Noel, porque tá chegando Natal. Aí resolvi fazer esse cachorrinho Papai Noel. Aqui o meio, tá? O meio do círculo aqui, coloquei meu círculo, calculando aqui, ó, a parte que vai ficar sobrando ali em cima. E aqui, ó, o meu osso, como eu já marquei o meio aqui, então vou pegar o meio aqui, ó, deixando um pedaço aqui embaixo também, tá? Ó. Porque aqui a gente ainda vai fazer uma margem aqui, ó, pra ficar tudo certinho. Ó, aqui. Vou tirar. Não vou colocar o osso agora, gente. Porque primeiro eu vou fazer esse pontinho aqui, ó. Fixar esse aqui, ó. Vou fazer esse ponto aqui, ó. Se eu fizer ele todo aqui, vai ficar muito alto aqui. Então eu vou fazer só aqui, ó. O pedaço que eu tenho que fazer aqui, ó. Vou marcar aqui. E vou fazer o pedaço aqui. Porque se eu colocar tudo junto, na hora de fazer o ponto, eu vou. Vai ficar um trabalho muito, muito grosso embaixo. Então, eu vou fazer daqui para baixo, ó. Não vou fazer muito também, ó, até mais ou menos aqui, ou um pouquinho mais. Esse pedaço aqui que eu vou fazer, gente, ó, esse pedaço aqui. Pronto, fiz, ó, o pedaço aqui. Agora, vou colocar esse pedaço aqui. Aqui. Agora, preguei. Agora eu vou colocar essa parte branca aqui. Coloquei com o tecido, gente. Só que eu botei dobrado, tá? Porque se eu botar o branco sozinho aqui em cima, vai aparecer, o outro lado, né? Porque o branco é transparente. Então, eu fui obrigada a colocar.
ele dobrado, ó. Agora eu vou passar o vermelho aqui, o branco aqui, ó. Vai ser branco mesmo. Aí, turma, passei o vermelho, aproveitei e botei a bolinha branca, tá? Do gorrinho. Aqui, já marquei aqui, ó, onde é que vai ficar o meu osso. Agora eu vou tirar o papel de trás para poder fixar o meu osso. Turma, não deixa de se inscrever, compartilhar, dar like. Gente, deixa seus comentários aí embaixo pra mim, tá? Me diz também de onde é que você tá falando comigo, pra eu mandar uns beijinhos pra vocês. O que vocês acham? Gostaram da ideia? Bem, turma, já fiz, ó, um nariz. Falei que ia botar um outro bege aqui, mas botei o mesmo bege. Mesmo marrom, tá? O preto aqui já tava na máquina, fiquei com preguicinha. Tá? Mas não ficou ruim, não. Ficou bom, ó. Agora eu vou colocar o quê? As patinhas. Gente, tem gente que coloca a patinha assim, ó. Assim. E tem gente que coloca a patinha assim. Vocês podem decidir o jeito que vocês querem colocar a patinha e as orelhinhas. É o que eu vou fazer agora. Colocar as patinhas e as orelhinhas. Depois, por último, vou colocar os olhos. Ó, já passei aqui em volta de tudo. Agora vou colar os dois olhinhos aqui, ó, e vou passar o pontinho branco aqui em volta, já volto, e vou fazer aqui também, ó, o verde aqui em volta, quer dizer, acho que vou, não sei, tô com vontade de fazer um laço aqui, o que vocês acham? Responde aí, fica bonito um laço aqui? É um presente, gente, tem que ter um laço, vou pensar nisso, mostro pra vocês daqui a pouco. Bem, turma, fiz um frufru, tá? Fiz um laço aqui, como se o osso fosse um presente, embalado para presente. Quem não quiser, não precisa colocar, eu que quis colocar, tá bom? Agora vamos ao forro. Cortei o tecido de baixo para fazer o forro. Qualquer tecido, gente, que vocês tenham em casa aí, vocês podem colocar, menos tecido que escorrega, tá? Sempre você corta maior. Essa é a manta R1, então ela não tem cola do lado de cá, vou precisar colar com a cola temporária, tá? Que é essa aqui, ó, bordados e patchwork, espumas, papéis, tá? É cola temporária. Sempre esticando bem o tecido que vai embaixo, ó, agita. Coloca e do meio para as pontas, você vai esticar o tecido, ó, tá? Ó. Gente, isso aqui segura durante um tempo, depois solta, tá? Não precisem ficar preocupados com isso aqui. Aqui é uma ajuda para a gente poder costurar e não ficar torto, tá bom? Agora nós vamos acertar, cortar aqui certinho, acertar, para colocarmos um viés. Bem, acertei todo o tecido, tá? Agora vamos colocar o viés. Gente, como é que coloca esse viés aqui? Vou dar para vocês o pulo do gato, hein? Vocês vão dobrar o viés todo, ó. Dobrar ele todinho, tá? Quer dizer, todinho que eu digo é o tamanho que você vai usar. Vai vir colocando, encaixando ele, ó, conforme eu coloquei. Quando chegar aqui, ó, o viés, ele tá indo pra cá, não tá? Ele tá vindo aqui, ó. Ó. Ele tá vindo aqui pra cá, não tá? O que que você vai fazer? Você vai segurar ele aqui, ó, na beira, ó. Aqui, ó. Segurar aqui na beira e vai virar ele pra cá. Pra ele fazer esse bico aqui, ó. Ele tá indo pra lá. Você vai segurar aqui bem na beirinha e vai abrir e virar pra cá, ó. Pronto. Você já fez o canto mitrado.
aquele cantinho que todo mundo diz que é muito ruim. Pronto, ó. Vai encaixando, colocando os grampos ou os alfinetes que você fez aqui, você vai fazer aqui. Tá indo pra lá, não tá? Quebra pra cá e faz o cantinho, ó. Ó, tá indo pra lá. Quebra pra cá e faz o cantinho. Fez os quatro cantos? Vamos finalizar ele agora. Fez aqui os quatro cantos. Você veio, fez o canto aqui. Tá vindo. Vai pegar aqui, ó. Vai virar esse viés pra cá e esse viés pra cá. Os dois viés pra dentro. Formando, gente, ó. Retinho aqui, ó. Bota aqui, ó. E bota assim, ó. Retinho, ó. Você vai vir com um alfinete. Vai pegar as pontas aqui, ó. As pontas. E vai unir, ó. Ó como é que ele ficou. Aí agora você vai ir na máquina e passar uma costura aqui, ó. Tá? Meu ficou um pouquinho torto. Deixa eu acertar. Tem que acertar direitinho, hein, gente? Ó. Certinho. E ficar bem esticadinho, senão vai ficar sobrando. Pronto, ó, agora tá retinho. Vou passar na máquina. Passei na máquina, vou cortar aqui, ó, o excesso. Vou cortar esses biquinhos aqui. Agora, abro aqui a costura. Ó, abri aqui a costura. Agora é só encaixar isso aqui dentro. E passar a costura aqui. Eu costumo passar aqui o ponto de zigue-zague. Vocês podem passar o ponto reto, não tem problema nenhum. Muito pelo contrário, a maioria das pessoas colocam um ponto reto. Então, vou finalizar isso aqui e já volto para mostrar para vocês. Ah, gente, estou sem sino, então não tenho como mais badalar nada, né? Estou me sentindo pelada. Gostaram da ideia, né? Tira a roupa, não, gente, só porque eu estou sem sino, não. Vamos lá. Vou mandar uns beijinhos rapidinhos, tá? Rosângela de Osasco, São Paulo, a Olga de Recife, Pernambuco, a Ana Paula de Volta Redonda, aqui no Rio de Janeiro, a Blandina de Aracaju, Sergipe, e a Cássia Franco da Rocha, São Paulo. Beijinho, gente, obrigada. Continua colocando aqui embaixo, tá bom? Que eu vou mandando os beijinhos para vocês. Quem quiser saber dos meus moldes, só clicar aqui embaixo, ó, tem o link que manda pro meu zap, tá? E lá você, ó, fala comigo, fica no ó, falando comigo, tá bom? Aí eu te informo tudo como é que você pode conseguir meus moldes, meus cadernos de moldes ou moldes avulsos, tanto faz. E não esquece, minha calculadora também está aqui embaixo, dá um clique para você aprender, ó, a dar preço no seu produto, na sua mercadoria. Minha calculadora, ó. Mamão com açúcar, uma beleza. Gente, me segue no Instagram, arroba ateliê Cláudia Velasco. Tô lá, sempre posto algumas coisinhas para vocês ficarem de tititi, tá bom? Agora vamos ao que interessa, porque está bom a beça. É isso aí, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha como é que ficou meu Papai Noel. O que vocês acharam do meu Papai Noel? Ficou lindinho, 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 não ficou? Olha que fofujo. O meu uau, uau. Aí, ó, atrás, olha o viés, tudo passadinho, bonitinho, lindo, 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 tá vendo? Olha, é isso aí, gente. Quer aprender a fazer patch applique, patchwork, costura criativa? Então, é só se inscrever aí, ó. Clica aí, ó, e começa a me seguir. Se inscreve aí no meu canal e toca o sininho, ó, plim, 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 pra ativar as notificações. E vocês vão aprender, ó, coisas lindas e maravilhosas, ó. Cachorro e gato aqui. Vivem juntinhos. Ninguém briga com ninguém. Vou ficando por aqui. Um beijo lindo, ó, no coração, no coração de todos vocês. Eu fui, mas eu volto.